Olá e seja bem-vindo! Neste vídeo quero te apresentar uma ótima oportunidade para que você aprenda como fazer kombuchas bem saborizadas e gaseificadas e tê-las todos os dias em sua geladeira. Lembrando que mais informações você também encontra no site oficial do professor Lucas Montanari. Estarei deixando na descrição do vídeo o link para que você conheça um pouco mais sobre o curso e veja as dúvidas frequentes. Grande abraço e vamos ao vídeo! O curso Kombuchas Artesanal 2.0 é ministrado pelo professor Lucas Montanari. E nesse curso você vai aprender comigo todos os segredos e técnicas para fazer kombuchas deliciosas, mesmo que você nunca tenha feito uma na vida. Se você está com dificuldades de acertar o ponto da sua kombucha ou ainda não sabe por onde começar, então vem comigo que eu vou te ensinar uma maneira prática para conseguir fazer kombuchas perfeitas em sua casa sem perder tempo, dinheiro e nem jogar mais colônias fora. O conteúdo do nosso curso abrangerá todos os detalhes fundamentais para que você possa fazer suas próprias kombuchas de maneira prática e segura com sabores bem especiais. E confira o que você aprenderá em cada um dos 7 módulos do nosso curso. Módulo 1 – Universo da Kombucha. Módulo 2 – Transformando a sua saúde. Módulo 3 – A base de tudo. Módulo 4 – O preparo e a colheita. Módulo 5 – Saborização e gaseificação. Módulo 6 – Hotel e produção do vinagre. Módulo 7 – Aumentando a escala de produção. São mais de 14 horas de conteúdos extras para reforçar os seus estudos e fazer o seu conhecimento sobre kombucha decolar. Aprenda a fazer mostarda de kombucha, utilizar equipamentos de medição, conheça mais de saúde intestinal e microbioma com especialistas e muito mais. Além disso, você irá receber mais 2 super bônus. O valor para adquirir o curso de Kombucha Artesanal 2.0 com Lucas Montanari junto com todos os bônus seria um valor de R$ 997. Mas, como temos a missão de semear a cultura da kombucha saudável pelo nosso país, quero te ajudar a vir com a gente. E você pagará somente R$ 297 ou 12 vezes R$ 28,94, ou seja, menos do que você pagaria comprando 2 kombuchas por mês. Além disso, se por algum motivo você perceber que o Kombucha Artesanal 2.0 não é para você, oferecemos uma garantia de 15 dias para reembolso de 100% do valor investido. Isso significa que, além dos 7 dias que já são seus pelo direito do consumidor, eu vou estender por mais 8 dias a possibilidade de você reaver todo o seu dinheiro de volta caso o meu método não funcione para você. Fique agora com depoimentos de pessoas que fizeram o curso e recomendam para quem deseja iniciar. Oi, eu sou a Isabela. O que eu posso dizer é que foi muito bom, porque o curso me deu segurança, o curso me trouxe um refinamento que eu precisava, porque eu acabei, né, quando eu decidi, eu entrei na internet e simplesmente fui copiando o que as pessoas faziam. Mas é muito diferente quando você faz o curso e você entende realmente a parte científica, né? Então, o curso do Lucas foi super agradável. Agora eu tenho a minha marca de kombucha, chama Simplesmente Kombucha, e eu vendo 200 litros por mês na feirinha local aqui na Granja Viana, na Ecofeira da Granja Viana, e entrego em vários lugares. O que eu posso falar para vocês é que é uma coisa que muda a vida da gente, e para melhor. E agora eu faço kombucha, sou kombucheira e vendo saúde para as pessoas. Olá, meu nome é Mário e em busca de mais saúde para mim e para minha família, alguns anos atrás eu me encontrei com a kombucha e comecei a produzi-la artesanalmente. Mas as primeiras experiências não, eu não tive muito sucesso. Às vezes a kombucha ficava com um sabor ou com um aroma que não era tão agradável, ou ela ficava sem gás. E aí quando eu descobri como fazer para ela ficar com gás, algumas garrafas de plástico chegavam a explodir e ninguém se machucou, era só a sujeira toda para limpar mesmo. E quando eu tive a oportunidade de fazer esse curso de kombucha com o professor Lucas, eu aprendi diversas coisas que vêm auxiliando na minha produção e venho aprendendo todos os dias. Quais são os equipamentos mais adequados, qual é o ponto da colheita, como acompanhar o processo da fermentação e também pude aprender diversas receitas aromáticas e saborosas que vêm agradando a mim e a toda a minha família. E com isso eu também consigo atender alguns amigos que compram de mim essa kombucha e colaboram bastante com o custo da produção. E como eu tenho uma família bem grande, eu preciso produzir bastante. Para comemorar, vamos aqui. Aqui.
servir a família toda. Aqui está. E... olha, ficou boa? O bebê também gosta muito. Como? Saúde! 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 Olá, galerinha kombucheira. Vou falar um pouquinho para vocês do curso de kombucha artesanal. Eu conheci a kombucha, ela tinha sabor de vinagre e as pessoas me falavam que gostavam dela, que ela era gostosa, que ela... falaram, lógico, dos benefícios, mas eu acabei ficando na dúvida como é gostosa com sabor de vinagre, mas se faz bem à saúde, vou tomar e comecei a estudar um pouquinho sobre ela. Aí eu cheguei até o curso de kombucha artesanal. Uma vez que a pessoa, a minha amiga que me passou um scoop e a receita de como fazer, ela falou para eu deixar fermentando 10 dias e depois saborizava com suco de uva, kombucha picolé. No curso eu aprendi que 10 dias é um tempo que é muito relativo, porque depende da temperatura. Né? Se for mais frio, ela vai demorar bem mais que isso. Se for muito calor, ela vai fermentar muito rápido. Outro ponto bem legal, eu gosto muito de cozinhar, mexer em receitas, inventar receitas novas. E no curso, o Lucas, nosso querido mestre, falando que pega e usa os ingredientes que tem no quintal, ele faz muitas misturas e muitos sabores novos. Fiz isso. E outro ponto positivo, muito legal, eu não fechava bem as garrafinhas e a kombucha nunca tinha muito gás. Dessa forma, nesse curso eu aprendi a melhorar bastante a minha kombucha. Vou mostrar aqui para vocês uma de lavanda que eu gosto muito. Ó, sabor maravilhoso. Plantei lavanda para fazer mais desse sabor, porque ficou muito gostosa. Então, um abração a vocês, super recomendo esse curso. Busquem sempre conhecimento, porque pequenas coisas fazem grandes diferenças no produto final, né? Uma coisa gostosa para a gente saborear. Beijão! E aí, futuros kombucheiros? Eu sou o Daniel e eu fiz o curso com o Lucas Montanari. E antes de fazer o curso com ele, eu tinha experimentado kombucha algumas vezes e eu não tinha gostado do sabor. E achava que isso era kombucha, né? E quando eu fui fazendo o curso com ele e ele foi falando dessa questão do sabor, né? Eu até, ouvindo assim de início, eu fiquei até confuso. Mas quando eu fui fazer, né? O Lucas, ele consegue ensinar de uma forma muito dinâmica, muito tranquila, assim, essa forma de fazer a kombucha, essa forma segura, né? Que tem essa questão de fazer uma kombucha limpa, uma kombucha que realmente preserva as bactérias benéficas. E desde a primeira vez que eu fiz, usando, né, a forma como ele ensinou, a técnica que ele ensinou, eu sempre obtive kombuchas gostosas, né? E tem a parte da saborização, né, depois que você faz a primeira fermentação, que eu tô achando assim uma coisa incrível, você descobrir muitas formas de combinar muitos ingredientes, né? Vou dar uma ideia, ó, eu tenho aqui, eu vou mostrar para vocês aqui essas cores, ó, tá vendo? Aqui, essa daqui tá um pouco mais escura, tem essa um pouco mais clarinha, tem essas duas aqui, ó, tá vendo? Uma que tem uma cor diferente da outra também. E nessas que eu tô mostrando para vocês, eu tenho cranberry, blueberry, goji berry, hibisco, casca de limão siciliano, casca de laranja, pimenta, pimenta jamaica, anis estrelado e assim, mais uns cravo, canela, gengibre, cardamomo, né, cúrcuma. Então, é interessante quando a gente começa a ver a combinação desses sabores e ver que dá pra gente alcançar sabores assim muito gostosos, né, com o gosto de cada um, se o cara gosta de uma coisa mais doce, mais seca. E eu vejo que, além de tudo isso, ainda tem, né, esse benefício para a saúde, que eu já senti
que a minha esposa já sentiu. É muito interessante, assim, as pessoas que nunca tomaram kombucha, quando tomam pela primeira vez, você vê que o intestino responde, né? Então, assim, eu só tenho a agradecer o Lucas por ter inserido, né, essa prática na minha vida. Eu vou aqui, ó, eu vou comemorar com vocês aqui com uma kombucha que eu fiz aqui. Ela tem essa cor, um pouco por causa do hibisco, mas eu coloquei bem pouquinho hibisco, que eu descobri que é o tanto que eu gosto de hibisco, né? Tem uma casca de limão siciliano, tem cranberry também, né? Então é essa a combinação dessa kombucha aqui. Ficou assim, magnífica. Todo mundo que bebeu ela elogiou. E aqui, ó, ó o gásinho que eu deixei nela aqui, né? Consegui deixar ela com gaseificado, com aquele gostinho que o Lucas fala, né? O gostinho frisante. Então, isso aí. Bom curso aí pra vocês. Delícia.